Oi, eu sou a Ju. Eu sou a Diele. Sou a Laura. Tá começando mais vídeo no canal e solta a vinheta. Depois de um século, aparecemos nesse canal. Não desistam de nós. E a gente já voltou com uma novidade maravilhosa que eu vou mostrar pra vocês. Vocês olhando isso aqui, vocês acham que a gente vai fazer o quê? É óbvio que já tá no título, então nem precisa eles pensar e responder. Deixa eu te falar, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer ovo de Páscoa, né, gente? Aqui, Juliana já está ralando, né, ralando, cortando, aqui, não sei, né? A barra, chocolate. Ela foi R$18, olha, gente, o que a gente tá usando é essa. Aqui estão as forminhas, ó. Eu vou falar preço de tudo que eu sei. Vixe. Vou. Essa aqui, ela quantos gramas, Juliana? 250. 250, ah, é, tá aqui, ó. Ela é de 250 gramas, ela foi 2,50. Tem até um coelhinho aqui, ó. Tá focando. Aí. Aí aqui tem... A que a Juliana comprou, ó. Ela foi R$7. E tem... Porque tem silicone. É, porque ela tem silicone, olha. Você... Aqui tem a marquinha, ó, que coloca o chocolate até aqui. Aí, como eu achei ela muito pequena, aí eu peguei e comprei aquela ali. Então, eu acho que eu vou fazer mais é só nessa grande. E aqui tá o que a gente vai usar pra fazer recheio. Que é recheio de leite ninho, de chocolate, brigadeiro. De maracujá, que aqui tá é o suco. E também a gente vai espremer o suco do limão, que eu não tô mais achando Laura, ele. Laura pegou o limão. Laura pegou o limão. E esses vão ser o nosso recheio. Agora a gente vai derreter o chocolate aqui em banho-maria. Aqui, ó, gente, já tá derretendo. A água nem começou a ferver, mas só pelo vapor. E como sim, ele tava aqui pequenininho, né? Aí não deu muito trabalho pra derreter, é mais fácil. Tá funcionando isso. Agora a gente tava no dilema se tem que esperar esfriar pra poder dar forminha, mas eu acho mas que não. Se esperar esfriar, ele endurece. É, então eu acho que é só... Desligou e espera só um pouquinhozinho pra sair, assim. Aí põe lá. Agora eu vou lavar eles ali, né? A gente tem que higienizar. E olha aqui, ela tá deixa eu falar, Diele. Gente, por que você não pode colocar? Porque tem coronavírus, né? Então, Diele vai lavar. Tem que lavar. Então, deixa o canal. E tchau. Depois, Diele vai mostrar lá vocês. Olha aí, ó, gente. Já derreteu. Olha isso, que delícia. Que lindo. Tá brilhando. Agora, a gente vai colocar nas forminhas. Já lavou e elas já estão aqui. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Agora eu vou pôr com o gelador. E quando aqui embaixo estiver branco, esbranquecendo, aí a gente tira. Gente, deixa muitos comentários que você e likes tem... também. E likes também, tá? E se não é inscrito, Diele, se inscreva. Inscreva! Gente, a gente tá puteando fazer o... O quê? O que que tá fazendo, Laura? A gente tá fazendo o ovo de Páscoa ainda, né, gente? A gente não bernou. A gente tava almoçando, e acabei... E olha essa vasilha. Tem muita vasilha. Pronto, já está tudo pronto. Estou com medo desses ovos derreter, porque olha só o que está fazendo aqui. Aí aqui já está o ganache, que é o recheio, esse chocolate aqui com creme de leite. Porque está quebrado. Aqui está o limão. Limão. Que a gente só mistura o leite com o creme de leite, suco de limão, maracujá.
Aqui a gente misturou o leite condensado, creme de leite com suco de maracujá, um pó. E aqui o de ninho. E tem o brigadeiro normal que tá na geladeira endurecendo. Agora bora untar, rechear. Não, Laura, você não. Você só vai ficar vendo. Vai ter ele. Gente, já finalizando, não deu pra mostrar pra vocês, se virou uma baderna, não deu muito certo. Sobrou um pouquinho de recheio, aí o restante tá aqui, ó, a gente já embalou tudo e temos ali pra embalar ainda. E é isso, ficou só a bagunça agora pra arrumar. Bom, gente, o vídeo foi esse, foi um vídeo bem pequenininho, a gente tentou... simplificar mais pra vocês, porque algumas pessoas já sabem como é que faz ou já viu em outros canais. E também tava muito difícil de fazer e gravar, porque era nós que tinha que fazer e era nós que tinha que gravar. E eu já tava muito estressada, o povo morreu de rir de mim nesse dia, porque eu tava muito estressada. É muito trabalhoso, é muito difícil, a gente fez em grande quantidade e de primeira vez ainda, né? Então deu tudo errado, mas no final deu certo, sabe? Tudo errado, nada certo, é isso? Acho que é isso. Mas enfim, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Eu já dei o ovo de Páscoa pra quem eu ia dar. Queria dar mais pra... Dar pra mais pessoas. Só que, né, gente, o dinheiro... é muito gasto pra fazer ele, né? Então eu fiz pro básico mesmo, pra pessoas assim mais próximas de mim. E é isso, gente. Obrigada por assistir. Voltamos. E eu espero que a gente continue, porque esse dia nós estava muito desanimada, tava gravando só mais pro Instagram. E desculpa essa voz minha, que eu tinha que falar no começo, né? Mas eu acho que eu tô gripada, não sei. Enfim, é isso. Tchau pra vocês, feliz Páscoa. Eu vou postar esse vídeo na sexta ou no sábado. E a Páscoa acho que é domingo, não sei. Enfim, feliz Páscoa pra vocês e tchau.